Opa, beleza? Suavidade. RPJGG Gamer. Aqui no toque da Scania Zona aqui, bravo. Suave na nave. Esse tá top. Esse bugzinho ali no paralama ali, não sei o que aconteceu com você. Peguei a Scania Zona aqui. Aqui da empresa, então, né? Levando em bobinas, pesadão. Não é suspensão é rebaixado, está sendo arqueado um pouco o mato. Roda tudo suja. Esse scanner aqui é brabo demais, ó. Petzinho aí. Tem motor.
Eita, nossa. Sai até desse lado aqui. É aqui que eu ensino o limite de velocidade. Levei muito, então eu tava de jeito. Você sempre por aqui no carro. Raspou ali o para-choque. Tô acostumado a andar mais com bitrem. Lá vem a chuva pra pagar o dia, então fica escolhendo o sono, pegado. Vamos bagulho. Só tem 8 marchas. Essa escada aqui. Não, escada não. O câmbio que eu coloquei vai ficar mais fácil também. Chegando a cinturada. Pronto aqui. Aqui para subir por ali, ó. Essa serra aqui brava. Da atualização do Estrada do Brasil, acho que colocaram essa serra aqui. Eu acho, não tô lembrado dela no outro não. Tem essa aqui, 24.